gente, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo. Eu sou a Duda Kais e você está no Diário da Duda. Gente, hoje eu estou aqui com o meu irmão. Legal. Ai! Que voz fina! Bom, gente, e hoje eu estou um pouquinho sumida aqui porque eu tava em semana de prova e eu tava estudando pra caramba pra eu ganhar boa nota, né, gente? Então, gente, aqui eu também tenho vou fazer amanhã uma redação português, que é pra mandar sexta-feira. E hoje, gente, hoje é dia... Que dia é hoje? Peraí, deixa eu ver. Dia hoje... 14 de setembro. 14 de setembro de 2021. Coloca assim, que eu não sei. Então, gente, é assim. Tum. Então, gente, esse celular aqui é dele. E eu vou comprar aqui Toys de Dia das Crianças. E da minha mãe, né? E eu vou ganhar. Mas eu escolhi Toys. E eu, gente... E pra mim também. A gente vai dividir Dia das Crianças. Porque a gente quase quer os mesmos Toys, então... Mas eu vou comprar mais. Não é só esse. Vamos lá. Tem esse poppet aqui colorido. Ah, não dá pra ver, peraí. Tem esse poppet aqui colorido. A Stretch Ball. Não sei se vai ver. Eu tenho um Squash Ball. Eu tinha. Só que eu quebrei. Não dá pra quebrar esse chão. Mas tudo bem. Gabi, aparece mais aqui no vídeo. Gente, eu vou deixar assim. Aqui é a Stretch Ball. Que eu tinha. Gente. Só que a minha Squash Ball, ela tinha dinossauro e a sua também. Tem aqui esse Simple Dimple. Eu não sei se fala assim. Tem outra. Simple Dimple, Gabriel. Ai, sim. Fala. Gente, eu acho que é assim. Tem 20 estilos e tem também o cubo infinito, né? Que, claro, não pode faltar. Que eu amo o cubo infinito. Eu também. Esse daí é especialmente pro Gabriel. Eu não gosto muito disso, mas o Gabriel gosta. Gente, o Gabriel não sabia aqui do Toys, então eu vou mostrar pra vocês e pra ele. Eu também vou comprar aqui esse polvinho bipolar de Poppet, que não é um polvinho bipolar. Porque, olha, gente, tem a mesma expressão. Esse Poppet aqui, Spinner, preto. E acabou, gente. Eu vou mostrar aqui rapidão pra vocês de novo. Olha esse Poppet que é colorido, quadrado, a Stretch Ball, o Simple Dimple, o cubo infinito, esse troço aqui que eu não sei o nome. Peraí, deixa eu... Não sei o nome, gente. Gente, tem algumas coisas aqui que eu não sei o nome, tá? Esse daqui. É em português? Sei lá. Tem o polvinho bipolar de Poppet. E tem o Poppet Spinner. Então, gente, tem o Simple Dimple também. Gente, tipo, desses daqui, o meu preferido... Deixa eu ver... Aqui. É esse. E o meu? Pera aí. Eu tenho dois preferidos. Esse aqui. É esse. Peraí. O Simple Dimple. E o cubo infinito. Vai, mostra o seu. Vou rodar lá pra cima. Não. Tem dois, tá? Você pode escolher até dois. Tem o meu Squash Ball. Eu amo Squash Ball. Não quero Squash Ball, não. Quero isso e a Squash Ball. Tá bom. Gente, o preferido do Gabriel é 3, né? O preferido é a Squash Ball, o cubo infinito e esse, né, gente? Claro. Tomara que só venha um, porque eu não vou brincar com isso. É só o Gabriel que vai. Então, gente... Eu também quero esse Spinner. Gente, eu tirei foto aqui do Google, assim, né? Daí o Gabriel viu esse Spinner aqui e falou, eu também quero esse Spinner. Gabriel, a gente já tem o
de Disney. Mas eu quero mais um. Gente, e eu também... Porque eu não tenho. Gente, eu também renovei o meu estoque de Fidget-Toys. E eu vou mostrar aqui pra vocês, mas não é hoje, porque hoje eu tô ocupada. Eu só gravei esse vídeo aqui. E é isso, tá bom? Então, gente, se vocês gostaram, já deixa o seu like, se inscreva aqui no canal pra você não perder nenhuma novidade. Nenhuma novidade, gente. E beijos. Dá beijo. Beijinho.